jag måste rasta in mig i min vaketa online bombom, kosa nu takava bom. Ora mi äppe, en minster. Montardi Randy. Montardi Lia, bomini. Thank you. Sì, mi te, te ne adrenda sale vuoi in sala, spantami, però mandera mi dava tabuzza. Isa spizzi, bom bom come non gusta e gala. Ta 5 pa 6 stinguis. Chill. Soba de e wifi ta slow aqui den e mi app na no que te lever pa caba. Vou por app aqui rato, bang pa den. Se nos drita pa den. Tiquilap, Randy no ta vai rabia. Chill, Luis. Como é, Randy? Boa tarde, Luis. Boa tarde, Ruan. Bom tarde, Randy. Nós vamos para um beijo bom? Bom. Não tarda, sim. Nós estamos começando a hora. Bom, bom. Se a boca chega lá para dentro, esse está bom escorro. A mim se está bem. Bom tarde, bom tarde. Dispensa-me. O mister acaba de atender um coce. Ok. Lá nos abre de oração. Bamba nos cabeça. Tata Santo, me tenha um danque para o encontro aqui, meu Deus. Me que apresentava cada de jovem aqui diante de Botrono, trono, Senhor. Tata, abo bendicionar-nos e lantar-nos, Senhor, para nanta jovem de impacto, meu Deus. Abo conhecer o coração, Senhor, e Tata nos está confiando que abo trouxe uma transformação de nós, Senhor. Nos está agradecido e amado, danke, em nome de Cristo Jesus. Amém. Zarmi de lá. Quanto bia mais me tem que explicar, você? Tata, se abra, por nome me de lá, tio. Sai de lá, tu bem. Ok. Outro problema. Outro bia, diz, mano, é. Esse aí mesmo é suficiente. É, bom, fico. Esse man aqui. Eu quero começar de uma maneira diferente. Na semana anterior, nossa papia, o jovem tinha uma vantagem. Sobre a Bíblia de Bisa, que você como jovem a vence é malvado. Essa semana aqui, eu quero começar de uma maneira diferente. Na semana anterior, nossa papia tocando de para firme. E com você como jovem tinha uma vantagem. A Bíblia de Bisa, que você a vence é malvado. Minha mostra passando em Bíblia, turca minda, que como santo em quase preciso, ora momento difícil de apresentar. Ruan, conta-nos, como vai? Well, a mim também está mais sincero. Esse man a começar bom. Me deve estar tomando tempo com Deus, assim a oração que sei, né? Então me acorda bom, com já a oração, ora me deve estar traindo, I swear, com desse vídeo call me. Daisy, conta eu! Ruan, Pauá, Kiko, Sasha, como trivia por trás de dia base anha? Kiko, como que irmão? Que ela esquibi? Well, tanto ainda como depois de dia e põe boche com os malos de. Marrabia mês e dia. Malastre de tur sistema, riba Facebook, app e Insta. Pesa com amici em tamors. E não te passou com uma comissão da igreja quando eu quero que você entenda que eu sou minha, senão eu sou bom bem. Agora eu pensava algo, Ruan. Houve outro homem de boa idade, tem mesmo um conceito robusto de namês. Quando eu penso que se não tenha likes e bom portrato que eu tomo uma hora para não sacar, na nota conta ou na nota importante. Tem vida, não? Tem coisa que é mais importante que followers, comments ou likes. Sa quem botar? Sa que botar importante? Não worry que correndo te pensa de bo. Com todo respeito, não, Randy? A mim tampouco não está tudo orientado como que quer de mim. E não tem de quem assim? Você, não? Ora, vou comment back, não? Vou ter mais coisas que ele com o papel malo. Se você quer comment de tudo coisa que não põe, essa aí não está sendo diferente. Vou ter mais coisas que não. Besides, meu bolaga Deus brinca boa batalha, Pablo. É sempre te gana. By the way, qual vai com a sua semana ali? A vai bom, mas ali que não é claro para enfrentar tudo o que vem em mim delante. Então você sabe o que passa?
na, Amalia. Buna ta mira mita bisa ka waki. Pero may mestero pa ang gusto siya tu. Dahil ba ito sa inyo, papos, tima ko profi mo, ta? Bisami ko na ta, verba. Kiko ba kaya, Amalia? Awe, niya fiesta di Johnny. Ang tomawa bisami, kumino pa ba yun si ama o bay? Kita ba ta sa ekose? Des ba ta bang kumi? Amalia, mabisa ko minota ba ekose ni mas. Please, may mestero ekro gabo. Amalia, minota ba ekose ni? Sander? Tambe tabay. Anto, ela pun trami po sa topa na e fiesta di Johnny. I manera po sa tompo rare, mabaya fiesta e mia topa Sander. E kwa sa tapadong anoche inolvidable. Mi sa ako minumis tarabay, pero si Sander ki topami na fiesta e kosta un oferta duro paninga. Pia ina, si kira topami. O sano, Alia, un besa ki mi ke papi kubo santo kante jose. Pero prome ke sei, mi ke tene di Luis i ku Sandy ko abay. Luis, contanos, qua vai. Dani, ho vinto la tassina e ti dico urgente. Dispensiamo la tassina. Mi mirava una festa di Johnny. Psst. Ah, chi vuoi dire? Potete tenere Johnny su festa, toh? Ta, marmo è coi, va. Non si chiede a Luis. Contanos, Luis. Come vai? E se che vai in maniera? Per cominciare, Sandra invitami a fare festa di Johnny. E la prima intima con Amalia lo vai te. Amalia non ha molto con tu, però, ma decidi la che offerta passa numa. E la bing già luna na scol, bing zundrami di lanti e ende. Amalia che ha su cos, ma pensa di bise pari cos, però, deses, ma che da quieto. Ti pare se qua vai buono, Luis? Però e cosmi mi sta ora mia mamma mi fa trabocca tardi. Luis, quanto abbiamo avvisato? Guarda e cos non ora bollava now. Buon mamma, mi sta bene. Mi sta sia un bel. Casi sicuro, bo non addreccia bo camber tampoco. Mi camber da addreccia mamma. Mi attende e cacciona in tagrita maniera no come? Se mamma disse che era mentana, mata mira che cacciona in comida e non taglio ainda. Ma cabe di nana oi. E posso andare in brief un bus? Ma guarda qui non tambe? Mi ta si è mesora ora mi cava di guarda e taglio na chi bo mamma. Bossa, sempre bo mamma sa buon compo con bo aianan. Però ora non stai a buscare Owen, e la prima intima con Worsi e ti vai pagare per mi sacare i miei. Tremendo, Luis. Sigui persevera. Se vuoi pone in pratica e parlare non come ti scucci qui dentro, e lo che vuoi leggere dentro la Bibbia, questo lo vai a buon sicuro. Però mi chiede di Sandy, come vai a Owen? Dice che sa come vai a Owen? Sì, Antonio, mi chiede di sa buon buon chimico, man. Buono, tio. Dimmi ne chi, mi dico un becco un bro. Però una pera è coia, e coia ben malo, quando io mi sarei cumpli. Sei de coa, pensei mai galà. Chi io? Bora te auto corbin con ne chi nan? E cosa chi? No porta verdad. No, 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 no.
impossibile. Un coso mi deve sapere. Se la polizia mi sapeva che non mi deve abbassare. Romano, come che mi abbassa il bolso? È tutto buono, signor Sandy. Ma stai anche da tranquillo. Un coso molto importante, Sandy non ha conta. Kiko! Resta sì. Non dura né 10 minuti. Dopo di Sandy che cabe forte l'auto, quella slip cucci-cucci dentro di Mayra e pone l'auto back. E corre bene che non è pia. Tappesela è galato. Ela quiere che Mayra a Sally vai buscare su auto con su casa. Nel luogo è stata dentro casa stava qui. Kiko, è stata na casa? Sì, te sei David a bimbi sa me worry. Che tipo di sia você cana che non tem capo di un problema? Non è isso. Kiko bastante assi con lo che bastante lesa di un Bible. Kiko bastante assi con tutto lo che nostra papia a chi non. Bastante legami corda riba e parabola con Gesù stava ta conta di e quattro simenia nan qua cai dentera. Ah, te tio che su parabola na trovi. Te chi falta bo che Bible anto? Legami bisabu, Kiko ta sani su problema. Bota bine chi non, bota scuccia palabra nan kuta bom pabo. Toh, bota laga otro nan, i bo amigo nan, horte palabra nan ki for di bo. E cammina ki, seguramente no te ibabu na salvation, sino na destruction. Bota mescos kwe si mia kuta kai canto di kaya, ku para ta bin i piki nan bai kune. Awe, bota besinha bo les na duro. Off, bota bel bo mes i confessa na polis. Kiko bo asi, off mi te laga David, bel lang i bisa nan. Di com pa sobra Mayra informe di turcos kaba. Kio? Asina mes. Disi di awor, pa sobra amita besi ku Alia. Alia, tursi mang, bota sali contento for decisiona. Maniera bo mes ta bisa, bota klapa enfrenta tur gigante. Pero, ora tenta xom bimbo dilante, bota kai pe. Maniera esimia ku ta kai din piedra. Rowan, abo, asi meskos kwa simia, kwa kai din mata din zumpinha. Boa laga preocupasyon nang i placer nang di bida, tumbabo abo. Luis, abo no tabata tine fasi. Bo por escorre di actua di otra forma, pero ba tine duro ni palabra. Meskos kwa simia, kwa kai din bontera. E reibo weis, ta disu inicio di lo que Dios a kumisasi din mo bida. E sei da fruta nan kubo kumisa mira e porta nan kubo sa kumisa abri pa. Bamira, isa kar, mundo non acaba pa soba sa asi un faut no. Al contrario, tene duro na e palabra nan kubo nosta papi ki dena. Mi sa kubo sa ampor. E Bible ta bisa ku hobe nan a vence e malvado. E kusibo sa resisti e diabol e lo hui. Ora possiamo salire fuori la porta qui, no? Diabolo chiede molto a diabolo. Però se possiamo tenere duro nella parola di Dio, possiamo avere una vittoria sicura. Ok, nos ora passa. Chi che sarà con noi di orazione? A me. Tata Santo, non so vivo delante, non so ma bodanchi. Danke per un giorno nuovo e per una chance, ma non sta pedendo perdonarnos. Perdonarnos per cosa che non sa se non sta corretto o delante. Se ma vuoi danke che va perdonarnos, nel nome di Gesù. Amen. Amen. Ok, danke per bene. E mi temi rabbassare un'altra settimana. Ehi, io. Sandy, chi va a decidere? Molto bella. Questa è la migliore decisione che puoi fare a tua. Aceita um bom decisão de direção correta. Central de polícia, bom tarde. Bom tarde. Hello, ma bel pa bisa vos anco, ma algum rato passar, ma acaba de com um auto. Anto e auto aqui, tá em barrio de montanha.